tem aquele tipo de criança, assim, ó, que quer fazer coisas que ainda não é pro tamanho dela, né? Você quer ir, Nina? Sim. Então vai. De novo, tem aquele tipo de criança que quer ir mil vezes no mesmo brinquedo. Já pulou nesse? Já. Vai cair não, hein? Eita! Ai! É que elas estão molhadas. Agora eu vou voltar. Vamos ficar aí com a... Tem aquele tipo de criança que vem pro parquinho cheio de brinquedo e quer brincar de esconde-esconde. Vamos. Ó, eu conto, você se esconde, tá bom? Contar até 10, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lá vou eu! Posso ir? Lá vou eu. Tipo de criança que usa o brinquedo da forma que consegue, né? Esse pneu aqui é pra passar. Pois é, ele é pra passar por cima, assim, ó. Chega pra lá, Neninha. Aí assim, gente, né? Vai passando. Então, aí a pessoa não consegue ainda. Aí passa como, Nina? Vai, Neninha. Passa por baixo. Vai. Passa. Ó, a mamãe vem passando também, ó. Será que eu entro aqui? Não. Eu vou ficar calada. Calada nada, menina. Assim é mais fácil, né? Vai ficar entalada, mãe. Vou ficar entalada, sua vovozinha que vai ficar entalada, meu. Pega a mãe, Nina. Pega a mãe. Solta.
Solta, Nina. Solta, Nina. Solta, Nina. Passamos. Vem, Nininha. Só falta esse. Tem aquele tipo de criança meio fresquinha, que suja o pé de areia, molha o pé e já quer logo ir embora. Sujou o pé de areia? Depois a gente limpa. Quer ir embora? A gente limpa, ó. Vamos, Gina. Que areia! Pai, tira a areia pra mim. Já tirou, Aninha? Não, do outro. Que é seu. Que do... Já tá limpinho, Nininha. Vamos? E para assistir outros vídeos super legais, clique nas miniaturas dos vídeos. Obrigada por assistir. Tchau. Beijinho doce.